para o Muay Thai Amador, representando o Corner Azul e a Academia BPFT-BH. Senhoras e senhores, João! Seu adversário do corner vermelho, representando a Academia Combat Club, Rafael Amaral. Lembrando que essa luta é uma luta de Muay Thai amador, portanto, previsão 3 rounds de 2 minutos. Boa luta. Ah!
Muito bem, senhoras e senhores, vamos para o resultado oficial do vencedor deste combate. O árbitro Emanuel interrompeu a luta aos 59 segundos do terceiro round. Sendo assim, vitória por nocaute técnico do corner vermelho, Rafael!